problema de todos. Essa região aqui é a região central do Rio de Janeiro, onde há um grande fluxo de pessoas que vêm de todas as partes do estado, uma vez que aqui nós temos um dos principais terminais rodoviários do Rio. E aí, devido a essa grande circulação, há também um grande risco de contágio. Com vistas a isso, nós estamos aqui realizando uma grande desinfecção, ordenamento urbano, distribuição de máscaras, orientação da população no local. Quando tem milhões de brasileiros morrendo no país, aí eles querem fazer isso com as pessoas que querem trabalhar, dar um pão cada dia para os seus filhos, entendeu? Porque eu acho que nós estamos aqui é para trabalhar.